Este vídeo tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. E aí pessoal, tudo bom? Edu Pomper aqui no canal 3Dus mais uma vez. E hoje eu vou falar de novo de regras para vocês. Mais um quadro Aprenda em Minutos. E de novo, hoje vai ser um joguinho para crianças, para os bem pequenininhos. Eu vou trazer aqui, ó, Stone Age Junior, o card game, né? Ou My First Stone Age na versão americana. Esse aqui é o card game, a idade dele é para até 4 anos, o outro que eu já fiz vídeo é até 5 anos. Então eu vou apresentar para vocês as regras, ele é bem simples e bem legal jogar com os bem pequenininhos aí. Joguei com a minha filhada de 4 anos, ela curtiu e já entra uma questão de raciocínio, saber ali o que tu precisa. Ele tem um esqueminha de jogo da memória, então tem que lembrar e saber contar para chegar no lugar certo. Então é bem legal mesmo e ele tem uma variação que tu pode juntar esse jogo com outro Stone Age Junior, que é aquele de tabuleiro ali que eu vou deixar o videozinho de regras. E aí eu vou explicar no fim ali como é que funciona essa variação. Tu vai usar alguma das cartas dele no, naquele jogo lá também, que dá uma complexidade um pouquinho maior e também é bem legal. Então acompanha aí e não te esquece, nos segue nas redes sociais, também ouve o nosso podcast no Papo de Edu, está lá o link na Ludopédia ou no iTunes ou no Spotify. Papos de Edu, hein, quando for procurar. Vamos lá então, pessoal, para as regras do Stone Age Junior Card Game. Muito bem, pessoal. Deixei aqui já o setup pronto. O jogo vem assim, com dois decks. Esse que tem as cabanas e cada jogador recebe uma cabana nesse jogo. Então vamos simular aqui quatro jogadores. E esse outro deck aqui que tem o quê? Tem mercadorias, ó. A gente tem itens, na verdade, não são mercadorias, né? A gente tem o marfim, o vaso, a fruta, a flecha e o peixe, tá? Na cartinha das cabanas, apresenta aqui o que que tu precisa para construir essa cabana, tá? Nesse caso, tu precisa de um marfim, de um peixe e de um vaso, tá? Muito bem. O jogo é de 2 a 4. O que que muda no setup se tu for jogar entre 2 e 3 jogadores? Tu vai tirar uma carta de cada item, tá? Um vaso, um peixe, um marfim, uma fruta e uma ponta de lança. Tá? O que que o jogador vai fazer na sua vez? Vamos escolher um jogador inicial, vamos dizer que é esse aqui. Ele vai andar com o Martin, que é esse mamute muito simpático, e tu vai deixar do lado de uma carta qualquer aqui. E tu abriu 9, né? Então a gente tem 9 cartas abertas aqui. Tu vai pegar o Martin e tu vai andar de 1 a 4 espaços. Tu tem que andar com ele e tu escolhe quantos, de 1 a 4. Então vamos dizer que esse é o primeiro jogador, ele vai andar 2. 1, 2, ele vai parar aqui. O que que ele vai fazer? Ele vai virar a carta. Ah, é um marfim. Aí ele vai olhar na carta dele. Ele precisa de marfim? Sim, ele precisa de marfim. Então essa carta ele vai pegar e vai botar aqui perto da carta dele. Ele já tem um marfim. Em seguida, ele vai pegar essa carta aqui e vai virar. E vai botar aqui, ó. Esse cara é o Goofy, tá? Quem já viu o outro vídeo sabe que o Goofy é um coringa. Então, tu vai botar essa carta aqui virada, todo mundo já sabe que tem um Goofy. Qual é a vantagem do coringa? Ele serve como qualquer um na hora que tu for construir. Então, é uma carta bem forte. Então, talvez tu vai ficar lembrando, ah, aqui tem um Goofy. Então, se eu puder parar aqui para pegar ele, seria bom. Só tem um no baralho. Aí o outro jogador vai fazer a mesma coisa. Vai dizer, ah, eu vou andar um. Ele pode andar um ou até quatro. Ele pega e vira. Aí tem um vaso. Repara que esse jogador não precisa de vaso. Então ele não vai pegar a carta, ó, aqui ele não precisa de vaso. Ele vai simplesmente desvirar a carta aqui e pronto. Ele não pega a carta, mas todo mundo já sabe que aqui tem um vaso. O jogo vai indo assim, cada jogador vai fazendo essa ação. O que que vai acontecer? No momento que um jogador tiver os três itens, vamos dizer que esse jogador aqui já conseguiu também um vaso e conseguiu um peixe, tá? Então vamos dizer que ele já conseguiu aqui os três itens. Ele comprou o terceiro item, o que ele vai fazer? Ele vai pegar esses três caras, vai botar embaixo desse baralho aqui e vai virar essa carta para mostrar que ele já construiu ela. E aí vai comprar uma nova de cima do baralho, tá? O primeiro jogador a construir três cabanas é o vencedor. Simples assim. Joguinho bem simples, né, pessoal? É para criança de, até a partir de 4 anos. Tu vê que tem uma questão da memória, porque no início não sabe nada. Conforme o pessoal vai virando ou vai colocando novos itens, tu vai decorando o que que tem ali, tá? Bem divertido, fácil jogar. Eu joguei com minha filhada de 4 anos, ela se divertiu bastante. Então, recomendo aí quem tiver a chance de jogar o Stone Age Junior, o card game. O que que eu vou fazer agora? Eu vou mostrar o que que acontece com ele quando tu pode juntar ele e o outro Stone Age Junior que eu já fiz vídeo, tá? A gente vai usar o Martin e o baralho de itens. A gente não vai usar o baralho de cabanas, tá? Então, ele não vai ser utilizado. Então, deixa eu só mostrar aqui parte do setup para vocês verem o que muda.
Muito bem, pessoal, não fiz aqui o setup completo. Quem já viu outro vídeo viu que aparecem itens aqui, os goofs e as cabanas aqui. Só vou mostrar as diferenças. Quem quer saber a regra desse aqui, vai lá no outro vídeo, dá uma olhadinha, vou deixar o link aí. O que acontece? Tu vai pegar o Martin, vai botar ele aqui no mercado de trocas, tá? E tu vai pegar o baralho de itens e vai deixar perto do tabuleiro. O que muda? Toda vez que o teu boneco parar no lugar onde está o Martin, tu pode, ao invés de fazer a ação do local, mandar ele para qualquer lugar que tenha itens. O mercado ou qualquer um desses aqui. Não pode ser a cabana de construção nem o Goofy, tá? Um detalhe, tu tem que mover ele, tu não pode deixar no mesmo lugar. O que tu vai fazer? Tu vai mandar para cá, por exemplo, vai pegar o item que tem aqui. Ou tu vai mandar para o mercado e vai fazer a troca, as trocas que tu quiser. Então, tu, ao invés de fazer a ação do local que tu tá, tu pode usar o Martin e fazer isso. Isso quando tu para no lugar que está o Martin, tá? Outra coisa que, tu pode, que acontece é o seguinte. Se tu parar aqui, que é onde tu pode construir uma das três cabanas que estão visíveis, e tu não tem os itens para construir a cabana, o que, que tu vai fazer? Tu vai fazer a ação normal de desvirar os tokens aqui e trocar dois lugares, mas tu vai comprar uma carta daqui, ó. A carta de cima tu compra, tá? Então, e essa carta vem. É um item, mas é na sorte, né? Mas não sei se vai te servir ou não e tu guarda ele lá. Detalhe, isso antes não acontecia. Tu parava aqui e tu simplesmente desvirava os tokens e não fazia nada. Agora, pelo menos, tu ganha um bonuzinho, tá? Então, essa é a diferença, pessoal. Quando tu junta os dois jogos aí, dá um pouquinho mais de estratégia pro Stone Age Jr., tá? Espero que tenham gostado, pessoal. Nos sigam aí nas redes sociais. Também assistam o nosso, ouçam melhor, nosso podcast, o Papo de Edus. Abraço, valeu, até mais.